Boa tarde, galera. Sejam muito bem-vindos nessa tarde super especial. Que saudade eu estava de todos vocês. Começamos, enfim, 2018, né? E começamos, é claro, com braço, perna, tudo direito. Hoje estreia um programa muito especial, beleza e saúde em destaque. Fala a verdade, só o tema já é bom demais, né? Falar de saúde, falar de beleza. A gente aqui a cada semana vai querer trazer para vocês diretamente informações, trazer especialistas. Nós sabemos que hoje a economia está muito difícil para todos nós, não é verdade? E quantas pessoas não podem mais ter aquele plano de saúde que estava acostumado, né? E às vezes a gente tem uma duvidazinha, que às vezes um telefonema para aquele médico resolveria, só que você não pode fazer. Então aqui você vai ter um canal direto ao qual você vai poder falar, tirar dúvidas com seus médicos, especialistas, seja na área da saúde, seja na área da estética, seja na área de beleza, de comportamento, enfim, tudo aquilo que você quiser. A Up TV vai colocar um canal direto para vocês. Então, hoje é dia de estreia e como eu estava morrendo de saudade, olha, santo Deus das redes sociais, que a gente consegue se manter sempre pertinho um do outro durante essas férias, a gente pôde trocar informações, saber como é que vocês estavam, né? Como é que sabendo das novidades também, de tudo que está acontecendo. E eu estou muito feliz de estar aqui, porque hoje eu estreio com um time de primeira. Hoje a mulherada veio em peso aqui, porque nós vamos falar do quê? De saúde associado à beleza e à estética. Hoje eu tenho a honra de trazer uma querida doutora que a gente bateu fizemos assim um bate-bola num outro programa comigo. E vocês puderam acompanhar algumas mudanças minhas também através das redes sociais. E a precursora disso foi uma brincadeira que nós fizemos, que é a doutora Lilian Simões, que está aqui comigo hoje. Tudo bem, Lilian? Tudo ótimo, Mara. É um prazer enorme Também, voltar minha aqui no querida. programa. Feliz ano novo, Feliz né? ano novo, né? Chega de Acabou, acabou o férias. carnaval, acabou as festas, agora é feliz ano novo. Então a gente está com tudo aí, É. voltando, revigorados, buscando qualidade de vida, emagrecimento, vida saudável. E a Mara vai contar para vocês o que eu fiz com ela. É verdade, gente. Sabe aquele desafio que todo mundo pretende sempre começar na segunda-feira, ou quando vira o ano, ou quando se acha assim que vai colocar aquela roupa que está apertada. Ai, não, eu preciso entrar numa dieta, eu preciso entrar no foco. Pois é, ela me desafiou a perder 10 quilos, exatamente 10 quilos, né, doutora? E foi numa brincadeira no ar. E como nós estávamos no ar, eu não podia recuar, não é verdade? Assumi o desafio e desde então estamos aí nesse processo. E a Lilian, para quem acompanha a Lilian nas redes sociais, sabe que ela tem uma vida super ativa. Além de doutora, cosmetóloga, biomédica, ela também é uma pessoa super atuante, na área fitness também, porque ela treina. Ou seja, você só não dá a receita do bolo, você vai lá e faz também, não é verdade? Exatamente. Eu vejo assim a importância, Mara, de uma profissional sempre Isso. estar atuando, querendo buscar um diferencial no mercado e também, como dizem, faço o que eu falo e faço o que eu faço, né? Verdade. E eu me importo muito com isso, a minha imagem em relação ao meu trabalho. Eu atendo um público, que também é fitness, então acaba linkando com o mundo que eu vivo. E as pessoas hoje buscam o meu trabalho pelo meu diferencial, não só do meu trabalho, que graças a Deus a gente busca se diferenciar no mercado, né? Que o mercado é gigantesco, Verdade. mas também em relação a toda essa fase de saúde. Nem, não, não dizemos de emagrecimento, de saúde. De Porque a saúde. partir do momento que você tem uma bioimpedância, que o seu IMC, que está tudo certinho, você não tem riscos de colesterol, triglicerídeos altos e tudo mais, então você vai ter uma vida muito mais saudável. É Tanto que o verdade. logo da minha clínica é um momento para você e é mais saúde e mais saudável. Se você tem saúde, você é saudável e vice-versa, né? É verdade. A doutora Lilian falou uma coisa super importante. Embora todo mundo que me encontra fala assim, mas Mara, você não era gorda, para que que você quer perder 10 quilos? Gente, é exatamente isso. Quando você faz um exame a fundo, você vai perceber que nem sempre a sua magreza significa saúde e nem sempre a gordura que você está significa que você está bem. Então, meu controle de bioimpedância estava muito além
do que eu imaginava. Então, de repente, aquela história, né? Eu não tenho tempo, a gente vai o quê? No mais prático, a gente abre o armário e pega aquilo que está lá na nossa frente. E a vida da gente é muito corrida, a minha, a sua, de todos nós. Então, às vezes, a gente reorganizar a nossa vida é o primeiro passo para que tudo comece e comece a dar certo. Nosso organismo é uma máquina, uma engrenagem, que ela precisa entrar também nesse movimento. E foi nesse momento que eu encontrei a Lilian. Eu estava já com aquela vontade de mudar radicalmente a minha vida, precisava, porque quem me conhece sabe, eu tenho uma cirurgia de coluna, então as minhas articulações não são meu ponto forte no meu corpo, então eu preciso cuidar dela. E uma dessas maneiras foi realmente me fazer uma reeducação alimentar. E eu seguindo a Lilian, vendo assim sempre o que ela está fazendo, a gente vai trocando, porque ela é uma vida corrida pra caramba, ela tem uma clientela de clientes, uma gama de clientes famosos, né, com uma agenda super de horários super difíceis de manter, né? Então, às vezes, quando eu podia, ela não podia. Às vezes, de noite, madrugada, ela está atendendo os clientes dela, né? Que são muitos famosos, vocês sabem disso, né? A gente não, de repente, não sei se pode falar nome, mas pode, né? Ela cuida da Graciane Barbosa, cuida de tanta gente, né? Filipe Franco, entre várias outras celebridades. E é gostoso porque, assim, eu cuidando dessas pessoas do mundo fitness, você vê que eles gostam de eu estar tratando de uma forma que eles vivem. Igual eles falam, poxa, eles me vendem de uma forma gostosa, porque eles falam assim, a minha terapeuta, a minha esteticista, nossa, quando ela não está atendendo, ela está com o filho dela, eu tenho um filho de 5 aninhos, lembrando disso. Lindo. Sou mãe também, né? A gente tem um momento mãe. E eu acho extremamente essencial os cuidados. Eu vendo a estética como lapidação. Uhum. Eu não vendo a estética como milagre, eu sempre falo isso. Nós trabalhamos com saúde pensando em alimentação, em atividade física e a estética vindo para lapidar tudo isso. Sendo que, sem a alimentação e atividade física, a gente tem um resultado, mas um resultado muito a longo prazo e pequeno. E quando a gente tem a conciliação dessas três pilares, a gente tem um resultado excepcional, que você fez o teste. Quantos quilos você emagreceu? Fala para os seus telespectadores. Olha, eu já estou quase, eu acredito que eu já cheguei nos 10. É que chega num patamar que você começa a trocar, gente, a gordura. Que mês foi isso, né? Mara? Das minhas férias, gente. Terminando janeiro com 10 quilos. E olha que o pessoal fala assim, nossa, mas final do ano, você, como é que faz Natal, Ano Novo? Gente, eu não estava na academia, mas eu caminhei todos os dias das minhas férias. Em média de 15 a 20 quilômetros. Isso fez total diferença, está fazendo diferença na minha vida. E justamente, Lilian, nesse processo que eu quero mostrar agora para o público em casa, é esse meu desafio que eu vou passar para vocês também. É possível, sim, uma mulher real, que tem uma vida corrida, que não é uma garota fitness mais, porque eu não sou mais uma adolescente, então eu quero mostrar para vocês tudo isso que eu venho fazendo, fiz e vou continuar fazendo, através dos profissionais que estão aqui, que passarão por aqui, porque cada um terá um desafio comigo, exatamente, cada uma delas terá um desafio comigo, eu quero mostrar para vocês que esses tratamentos, o que eles podem te proporcionar, porque às vezes, eu sei que muitas vezes as pessoas não conseguem sozinha, então, tratamento estético ajuda? Muito! Aquela celulite que está aí, aquela gordura localizada, pode ser mudada? Pode. Então, é isso que a doutora está aí. Eu vou apresentar também as médicas que estão aqui, já para a gente já entrar nesse clima, tá? Vamos lá. Conosco também a doutora Thaís Teixeira. Tudo bem, tudo Thaís? Tudo bem, Mara. Feliz ano novo também, né? Obrigada, né, amiga? Finalmente, né? Vamos ver se o ano começa, né? Já começamos com o pé direito, né? Sim. Sim, ó. E quero saber desse desafio, né? Porque... Exatamente. O desafio você já viu, né? Vamos. Todas desafiadas. A Thaís Teixeira é esteticista e fisioterapeuta na empresa Body Solution Estética. Body Solution Estética. Isso. Gente, hoje eu tô com a língua enrolada, viu? É a falta de prática, tá vendo? Ficou de férias, não falou quase nada, ficou quietinha, só que não, né? Ah, gente. E olha, também tô recebendo a Graça de Caro, que é terapeuta holística e coach life. Olha, isso é bem bacana e a gente vai falar sobre isso. Qualidade de vida, não é? É isso que a gente está falando aqui, isso, né? Isso, com certeza, Mara. Primeiro eu quero agradecer, né, Up TV, pela oportunidade de estar aqui com vocês, com tanta gente bonita, né? É verdade, né? Falando de saúde, de beleza. Então, parabéns, o programa está bem legal e curte com a gente, né? É verdade. Momento. É verdade. Obrigada. Tem pessoas que acham que só podem mudar quando o ano começa, né? Aquela história da dieta, né? Na segunda-feira eu faço.
Segundo o meu instrutor, ele fala uma coisa bem bacana. O problema não é o que você come do Natal até o Ano Novo, mas sim do Ano Novo até o Natal. Então, a gente precisa, a primeira coisa antes de querer mudar, é a nossa cabeça. E ninguém vai mudar você se você não tiver aquela decisão. Não, eu quero mudar. Gente, um dia eu estava lá tão acomodada na minha vidinha, eu falei, gente, peraí, eu sou uma pessoa de desafio, adoro ser desafiada, adoro mudanças. E mudar é tão bom, não é? E é tão bom quando você olha no espelho e você vê aquela imagem que está refletindo tudo aquilo que você está fazendo e as pessoas em volta também se sentem motivadas. Então, é importante que um de casa se levante para que os outros também. Perder peso é fácil? Não, não é fácil. É difícil? Também não é difícil. É impossível? Também não. Só falta o quê? Determinação. Não é verdade, doutora? Você que tem tantos pacientes lá que passam por você, não é verdade? Com certeza. Com 14, 12 anos, é uma criança que já é sedentária e é uma criança que ela não tem estímulo em casa. Isso ela não mesmo. Tem estímulo familiar. Então, você já vê a deficiência e as problemáticas começando bem novo, uhum, bem jovem, uhum. bem criança. Então, assim, eu acredito no que quanto antes você buscar, quanto antes você memorizar e desejar chegar no seu futuro, nós trabalhamos com o quê? Na área estética, tanto eu quanto ela, falando do nosso uhum. mercado. Eu trabalho com envelhecimento? Não. Eu quero retardar envelhecimento. Perfeito. Eu quero retardar a obesidade. Eu quero retardar as doenças cardíacas, as doenças que provavelmente no futuro terão. Terão. Vem da idade. Uhum. Mas por que não retardar tudo isso? Então, quando a gente pensa em estética, a gente pensa em qualidade de vida. A gente pensa em saúde. A estética hoje é um mercado gigantesco, é um mercado maravilhoso. Porém, hoje ele é explorado de uma forma extremamente triste, porque as pessoas vendem algo que não existe. Se as pessoas começassem a vender a estética, como eu disse a princípio, lapidando tudo isso, a estética estaria sendo muito bem mais, muito bem visto no mercado de uma forma muito mais positiva. Já é. Mas eu digo assim, hoje é uma concorrência absurda de profissionais. Desnecessário, eu vejo isso direto. Desleal. Desleal, essa é a palavra. Temos excelentes equipamentos, temos excelentes máquinas, desculpa. São ótimos, são excelentes. Não, não são milagres. E eu acredito que as nossas mãos são poderosas. As nossas mãos curam, as nossas mãos acariciam, as nossas mãos também melhoram muito. Verdade. Gente, você vê quanta coisa tem nesses detalhes da estética, da beleza, né? Igual a doutora estava falando aqui. E já que a gente estava falando justamente sobre isso, eu quero até perguntar também para a doutora Thaís. Thaís, além da sua parte de estética, você vem a somar justamente nessa parte também de fisioterapeuta. É isso que a gente está falando, né? Tantas e tantas pessoas... Porque a obesidade, além dos problemas de saúde, ela acaba acarretando outros tipos de problema, como coluna, joelhos, articulações, tudo isso que vai acumulando, né? E eu imagino que você deve ter inúmeros pacientes na sua clínica com esse tipo de problema, não é? Elas chegam, eu costumo dizer lá na clínica, elas chegam bem doentes, uhum. né? Tanto espiritual, né? E do corpo também. Porque a estética, a gente tem que trabalhar e lembrar que é um pessoal bem solto. Né? Sim. Ótimo. Porém, você está aqui e você tem que se ajudar. Então, você tem que participar de uma dieta, tem que participar de uma atividade física. Eu estou aqui com as minhas mãos para ajudar. Estou aqui para, né, aliviar a celulite, a renal de parte, para você ser um bom psicólogo, né? Para tudo. Mas, porém, você também tem que fazer o seu lado. Uhum. E a gente percebe, por exemplo, na área de estética que vocês duas estavam falando, que vocês têm em comum, que quando vocês falam para a paciente de vocês que o resultado vai ser melhor quando existe a compreensão e a ajuda do paciente na alimentação, a gente percebe que as pessoas se relutam quanto a isso, né? Elas acham que fechar um pacote significa você vai resolver meu problema. Exatamente. Não
linda. Poderia ser melhor. Né? E agora, a Graça. Deixa eu te perguntar, Graça. Nesse conjunto de trabalho que a gente faz, né, a estética aliado à beleza e aliado à saúde, existe o principal fator que é o mental. Né? Como a gente trabalha essas pessoas, a cabeça dessas pessoas, para entenderem que a qualidade de vida é tão importante para o resto dos outros segmentos? Entendi. Você conhece a AmpTV? Uma TV com respeito e credibilidade. Fundação 2008, há 8 anos no ar. Oi, maior point de networking, relacionamento e credibilidade. Conteúdo de qualidade, educação, moda, beleza, informação, arte, cultura, saúde, esporte, negócios e oportunidades. Interatividade com audiência global. A emissora com a melhor infraestrutura. A emissora de TV pensando em você. Melhor tecnologia. Estúdio com a melhor definição em áudio e imagem. Coberturas de eventos corporativos. Locação de estúdio e produção de vídeos. Transmissão emissora AmpTV. Veiculação via web para o mundo inteiro. Audiência países. Audiência no ABC.
melhor grade de programação. Entre em contato conosco, participe, invista neste negócio de sucesso. Junte-se a nós e torne-se um parceiro da AmpTV. Voltamos para você que está chegando agora. Estamos aqui batendo um papo super gostoso aqui no programa Saúde e Beleza em Destaque. E eu estava no outro bloco conversando com a Graça Cano, que é terapeuta holística e coach life. E nós estávamos falando justamente sobre a mudança de vida. O que, que a gente pode fazer para mudar, para ajudar que as pessoas possam ter esse desejo, essa vontade de mudar de vida. Não é verdade, Graça? É muito difícil? É, Mara, no começo é meio difícil porque você não tem uma consciência clara dessa mudança, né? E você precisa descobrir em qual área que você quer mudar a tua vida, né? Como a gente está falando aqui de estética, né? De beleza, saúde. Então, levando um pouquinho para esse lado, quando se fala em envelhecimento, né? Os cientistas hoje, eles falam que o envelhecimento não se dá pela idade cronológica. Certo. Né? Ela não se dá pela idade cronológica, mas sim que acontece o processo lá dentro das células, né, doutora? E é no DNA que isso acontece, né? Então, a importância de se cuidar também de dentro para fora. E o cuidado, que nem a doutora falou, né, com o mercado, de você pegar um produto, né, que promete uma coisa e, na realidade, ele não realizar aquilo que promete, né? Então, precisa ficar muito atento, ir atrás do componente, ver do que o produto é feito, qual a empresa que fabrica, né? Isso é bem importante. É verdade. A Graça, nós estávamos aqui conversando um pouquinho nos bastidores e a Graça dividiu um momento que ela tem passado na vida dela, né? Nós temos algo em comum, né? Nós não temos uma coluna ainda completa, né, Graça? E aí nós estávamos trocando alguma coisinha aqui nos bastidores e ela me falou de um produto que ela está usando, que eu também já uso há algum bom tempo, inclusive sobre entrando nesse tema. Nesse processo, gente, de emagrecimento, eu vou mostrar também para vocês alguns produtos que eu venho usando, o que realmente está dando certo, o que realmente, de repente, é tão bom, mas às vezes não vale o custo-benefício pelo preço, ou às vezes, como a Graça falou, aquele produto que às vezes dá aquela ênfase, mas às vezes no resultado para mim, para você, talvez não seja aquele esperado. Então, nós vamos falar de alguns produtos. Agora, eu vou falar particularmente desse produto que ela dividiu uma particularidade da vida dela comigo, sobre colágeno. Nós estamos aqui falando de estética, né? E sabemos que o colágeno é tão importante para diversas coisas, mas principalmente para quem tem alguns problemas de articulações, de coluna, ele é super importante, que tem um colágeno que chama UC2, que ele é justamente para as articulações, e tem o colágeno que a gente usa para a nossa pele, para sustentação, unha, cabelo, enfim. E ela me disse que ela, inclusive ela é consultora, né, da Gionese, tem um produto que eu achei super bacana, eu nem sabia que ele tinha uma concentração tão alta de 12%, vocês sabiam? Da Gionese, 12%. Então, eu falei para ela que esse é meu próximo que eu vou testar. Eu venho testando alguns colágenos, tenho gostado de uns mais do que outros, mas é um produto que eu vou testar também para saber, de repente, como ele funciona. E para ela, nesse caso, para ela, está funcionando muito bem. Obrigada, né? Muito bem, obrigada. E é para o resto da vida, né? Olha só. Depois dos 30 anos, o nosso corpo ele já não produz o colágeno que deveria produzir, né? Então, ele vai diminuindo. E a minha particularidade com o Naara, que é o colágeno da Gionese, além de melhorar a unha, né, textura de cabelo, tudo, eu comecei a tomar por conta de todos os benefícios que qualquer colágeno oferece. Me apresentaram o Naara e eu não tenho mais, um processo degenerativo na coluna, né, na L4, L5. E eu comecei a tomar esse colágeno e comecei a sentir uma diferença. Depois a doutora me diga se isso tem a ver, se tem alguma relação. As minhas dores, né? Eu havia feito de tudo para melhorar essas dores. Quem sofre de coluna sabe que não é fácil, é um processo dolorido, a tua autoestima cai, você fica sem vontade de fazer as coisas e você fica à mercê do mercado, né? Aí fora, querendo que alguma coisa aconteça, que alguma coisa venha para melhorar o teu processo.
quando me apresentaram o Naara, eu falei, bom, eu vou, né, eu estava aberta para o novo. Eu falei, eu vou experimentar, vamos ver como é que é. Comecei a tomar o Naara pelo colágeno. Um mês que eu estou tomando, eu suspendi toda a medicação, tá? Eu falei com o meu neurocirurgião, ele abriu um sorriso de tanto assim, falou para mim, ele recomendou, você toma esse colágeno, continua com a atividade física, né? Porque não existe essa coisa de milagre. Isso. Então, vamos fazer atividade física sim, para emagrecer, hidroginástica, né? E a tua qualidade de vida, nossa, sem dúvida nenhuma, para mim foi uma bênção mesmo, né? E eu gostei tanto que eu comecei a indicar para minhas amigas. Legal. Né? Comecei a indicar para minhas amigas, para minha família. E hoje eu virei uma consultora da Jeunesse, né, oferecendo essa bênção, né, que foi para mim e eu quero para a vida de todo mundo. É muito bacana, né? É. Não sabia que era por conta disso, uhum. Porém comecei a tomar o Naara. Olha! Coincidência. Porque minhas unhas estavam quebrando demais. Uhum. E um amigo lá na clínica falou, ah, toma, sou consultor e tal. E acabou me dando e eu comecei a tomar. E realmente, minhas dores nas costas pararam. Então, eu acho que faz algum sentido. É verdade. Sim. Agora eu estou entendendo. Nós podemos dizer que ele aumenta a lubrificação, né, da região, esse desgaste ósseo. Às vezes, o nosso corpo é uma coisa muito importante. Eu gosto de trabalhar, como ela mesma disse, uhum. extrinsecamente, intrinsecamente, todo e qualquer tratamento. É, intrinsecamente, o quê? Bons produtos, bons ativos. Nós trabalhamos com, hoje, um mercado riquíssimo em nanotecnologia, uhum. porém, não podemos, eu estava olhando os princípios ativos dele, as frutas cítricas desidratadas, são ótimas, sensacionais, né? na formulação, não o conheço de verdade, não vou a fundo porque eu não tenho embasamento do produto, mas o pouco que eu vi ali, carnitina e tudo mais, às vezes o nosso organismo ele está com déficit de algum tipo de nutriente, de algum tipo de fosfolipídio, de aminoácido, sim. e o que realmente você precisava, o seu corpo absorveu positivamente e graças a Deus, né? Porque a gente sabe o quão é necessário, às vezes a gente precisa de uma droga, de um medicamento, que é algo que vem para nos beneficiar naquele local, porém nós sabemos que a absorção dele não vai apenas naquele local. Uhum. É onde a gente começa a trabalhar um pouco mais já o desgaste de um estômago, de um fígado e do rim, exatamente. A gente satura o rim, né? Tem pessoas que, igual você estava falando do seu caso de patologia, tem pessoas que vivem de medicamento. E a pessoa tem uma vida uhum. saudável, a pessoa se cuida. Do nada, aparecem várias doenças. Mas por quê? Da onde está vindo essas doenças? É você que está plantando dentro de você com medicamento que você está curando uma outra patologia. E de você poder cuidar do seu corpo com algo tão fantástico, também vou querer conhecer. Faz questão de conhecer, faz que questão, eu acho o nosso mercado... Qual é o seu nome, perdão? Thaís, perdão, eu sou péssima de nomes. Thaís, o nosso mercado, eu acho que é uma troca. Uhum. É gostoso. Thaís, eu uso tal emoliente. O que você usa de gel de condutor e tal, tal, tal? Não, não tem que ter guerra. Lógico, né? Não. E é o que nós estávamos falando. Hoje, uma coisa que eu queria muito deixar claro para os telespectadores, se tiverem profissionais da área de estética, parem com as guerras. Isso. Sabe, é desnecessário. Eu vou falar assim, não vou dar nomes, óbvio, mas eu vejo as esteticistas que estão aí no momento da mídia se debatendo, brigando, fazendo picuinha em rede social. É. Eu acho isso tão pequeno, uhum. tão, sabe assim? Eu acho que, poxa, vou dar as não precisa, minhas mãos, né, para a Thaís. Vamos nos unir, exatamente. Vamos cuidar da Mara, vamos cuidar com carinho, com amor, com devoção, colocando o nosso melhor. Para ter o melhor, para dar o melhor para a Mara. Falando de emagrecimento, Mara, eu gosto muito de falar dos dois hormônios excepcionais, a leptina e a grelina. Certo. Quando você vai trabalhar, eu gosto de uma coisa assim, muito pessoal minha, um bom tratamento
começa com uma boa avaliação. Certo. Se você não tem uma boa avaliação, se você não consegue chegar exatamente no foco do que o seu paciente, o seu cliente refere, porque a gente não tem que tratar sintoma, a gente tem que tratar causa. Se a gente tratar o sintoma, eu vou continuar te dando esse medicamento. Eu quero tratar a causa, você está tratando com medicamentos naturais. Uhum. Então, assim, quando a gente trabalha a leptina e a grelina, um é um hormônio que sacia a fome e o outro é um hormônio que dá a fome. Então, quando você induz ao seu paciente, ao seu cliente, a entender a necessidade de trabalhar esses hormônios no cérebro, para depois trabalhar no corpo e na boca, ele vai emagrecer. É, e ele vai conseguir ter uma vida saudável. E bem leve, eu fiz isso com a Mari, ó, arrasou. Você viu? E olha, gente, eu tenho que puxar até a orelhinha dela, porque, olha, eu tô brincando. Ela não tem tempo. Então, eu peguei, nós pegamos no final do ano, né? Nós não tivemos tempo de estar próximas. E eu vim conhecer o consultório da doutora Lilian agora, no começo do ano, a qual a gente vai começar até mesmo a mostrar. Se não for aqui no programa, em alguns programas nós vamos estar mostrando diretamente alguns procedimentos para que vocês entendam como é que eles funcionam. E uma coisa que me chamou muito a atenção quando eu conheci a Lilian, em uma das entrevistas que eu fiz com ela, é de um tratamento que chama-se lipochoque. Eu falava, gente, o que é esse lipochoque? E eu falava, Lili, eu quero fazer esse lipochoque. Gente, é um tratamento maravilhoso que apenas em uma sessão eu perdi 19 centímetros. E aí eu desafiei ela, Lili, isso aqui vai ficar? Ela falou, vai, Mara. E realmente ficou. A aparência da pele está melhorando. Eu não vou colocar a minha foto, tá, não, para vocês, vamos, porque eu não posso. Vamos montar. Eu sou jornalista, não posso. Pô, eu antes e depois. Mas, gente, é fantástico. E é isso que eu quero dividir também com o público. Tratamentos eficazes. Exatamente. Que dão resultados positivos. E olha o mais gostoso. A Thaís também trabalha com lipochoque. Exatamente. Ó, Diego Ragonese, você dominando o espaço. Também, Thaís. Eu já trabalhei com ele. Que massa. Legal. É o queridinho também agora, né? É uma ação antiga, que é a ciclotermia, é da época dos meus avós, né? Porque a gente trabalha cânfora, o mentol e tudo mais. Então, a gente tem ação de hot cold, que a gente chama, que a gente consegue fazer com que dê um choque tecidual, um choque nessa gordura. E eu sou super apaixonada. Um beijo, empresa Beauty Derm, Diego Ragonese. Está tendo hoje capacitação aqui em São Paulo. Ele ia vir, não conseguiu. Tá convidado, hein? Nós vamos fazer um ao vivo, né, Mara? Sim, vamos fazer um ao vivo. Nós vamos fazer um ao vivo com eles, fazendo o procedimento e mostrando o resultado na hora. Não é um efeito Cinderela, lembrando disso. Isso mesmo, É o resultado, ele vem imediato e ele vai se prolongando. Com o passar das sessões, se você fizer uma, você vai ter um bom resultado. Se você fizer mais de uma sessão, você vai ter um resultado melhor ainda. E assim, é uma delícia você trabalhar com esse mercado e mudar a estima das pessoas. Muito, né? Muito. É muito a pessoa bom. Usar 44 e depois de algumas sessões está usando 40, 42. Isso é muito gostoso, da pessoa se sentir bem, né? É verdade. Gente, lembrando que nós estamos falando aqui, é de saúde, não é da estética para o corpo ficar legal. Não, é de saúde nós estamos falando. Trazendo para você que é importante, sim, uma reeducação alimentar para que você tenha qualidade de vida. Porque se você tem hoje 30, 40, que tal chegar aos 50, 60, 70 bem, hein? Sem precisar de ninguém te carregar. Chegar bem, gente, andando, feliz, praticando atividade física. Nada disso tem resultado se você não colocar nesse projeto atividade física. Agora, Lilian, você também adora malhar, eu sei disso. E tem dicas depois que eu vou pegar com ela, que eu vou passar para vocês, porque essa mulher poderosa na cozinha também, ela dá uma... Adoro. É uma bruxinha, gente. Ela faz um negócio mexidinho lá e pá. Eu falo, como gosta assim? De criar. Gosta de criar. É. E ir para a cozinha é um dos princípios para quem quer começar uma dieta, sabia? Não existe nada, nenhum restaurante, nada que vai fazer você emagrecer. É você fazer a sua. E gastando pouco. Muito. Porque pouco. Assim, quando eu tenho 33 anos, tenho um filho de 5 aninhos. Quando eu comecei com essa vida, mais de 5 anos, meu filho nasceu, eu já estava dentro da academia, essa é a verdade. Olha só. Porque eu me cobrei muito, eu me cobro muito, diariamente. Eu trabalho com isso, eu tenho que me cobrar. E eu comecei a achar, no momento que eu comecei a buscar e tudo, eu falava, deve ser uma fortuna, deve ser caríssimo e tudo mais. Infelizmente,
Eu vou falar para vocês que, infelizmente, não, felizmente, não é nada absurdo. É, são legumes, frutas, verduras e proteínas que todo mundo pode comprar tranquilo. Beleza, tá vendo? E também, gente, além, nós falamos hoje de corpo, mas de rosto também, que nós falamos justamente, pincelamos, né, sobre rejuvenescimento. Quando eu conheci a Lilian, eu achei fantástico que a gente fala assim, ó, quando a gente fala de rosto, a gente sempre fica mais prático. Ah, tem Botox? Não tem Botox. Ela faz tratamentos que vão melhorar a sua pele, porque o Botox, ele é, vamos dizer, aquele efeito Cinderela que todo mundo quer, né, ficar bonitinho lá. Vamos tratar da pele, né? E você tem diversos tratamentos, o que, né? Graças a Deus, quando eu entrei no mercado, eu vi inúmeros profissionais e eu quis exatamente um diferencial. Qual era o diferencial? Criar os meus próprios protocolos. Uhum. E hoje isso é o meu diferencial. Tudo que eu tenho na minha clínica, tudo que eu tenho na Lessan, que é a clínica em Moema, onde tem a barbearia do Felipe Franco também, é uma clínica maravilhosa. Depois vou deixar um contato para vocês irem lá conhecer. Salão, barbearia e clínica, super completa. Quando eu comecei a atender lá, nós tivemos uma procura muito legal, porque as pessoas estavam cansadas de... Ah, eu faço tratamento ali. Nossa, mas eu faço ali, é igual, é o mesmo produto. Não, o meu diferencial é... Os protocolos são exclusivos meus, os produtos, muitos deles são manipulados, muitos deles... Eu tenho algumas empresas parceiras que fazem alguns produtos exclusivos para mim. Então, assim, eu acho que é muito importante a gente se diferenciar como um todo, se diferenciar no mercado como profissional, se diferenciar com protocolos diferenciados. Quando a gente fala de pele, a gente também fala de saúde. A gente fala de rejuvenescimento, de retardar envelhecimento, induzir fibras de colágeno e elastina, por mais que o colágeno está em déficit, por mais que a elastina não tenha a produção que tinha, não, nós vamos conseguir ainda trabalhar um pouquinho mais profundo com uma indução percutânea de colágeno, que é o famoso microagulhamento. Nós conseguimos retardar rugas, sucos, linhas, suco nasolabial, suco nasogeniano, região glabelar, que é a região de bolsas. E tudo isso a gente consegue melhorar muito. Então, quanto antes você que está me ouvindo buscar um profissional qualificado, que tenha embasamento, que entenda, que tenha expertise no que ele faz, você vai ter um resultado fantástico. É e vale a pena. Vale não a só pena. Cuidar do corpo, cuidar da pele também. É verdade. Gente, a Lilian vai mostrar alguns procedimentos. Inclusive, eu já te desafio até trazer também na parte de rosto facial para a gente que possa mostrar aqui também. Sei que você tem máscaras, né, também. Eu gosto muito. Sistema. Um beijo, Roger. Eu gosto muito da empresa Tulipia. É uma grande parceira minha. Eu gosto das máscaras deles. É, a responsabilidade hoje de dermocosmético, nós estávamos falando, é muito complicado hoje o profissional achar um bom produto para trabalhar, para atuar, porque hoje tem muita coisa de enganação no nosso mercado. O mercado é gigante, o mercado de dermocosmético, mas assim, poucos mesmo, com embasamento no que eu estou dizendo, poucas empresas têm seriedade no que faz. Eu coloco DMAI a 5%. Não, ela colocou a 1%. E você está vendendo como a 5, e a sua cliente vai acreditar que é como 5, e você não vai ter resultado de 5. É verdade. Então, isso é triste. Então, assim, buscar o que a Graça estava falando, quando você buscar uma empresa de um cosmético ou de um nutracêutico, de alguma coisa, procure a responsabilidade que ele tem. Busque na internet. Gente, internet hoje salva. Internet hoje te liberta, internet hoje te faz passar por muita coisa te livra de muita coisa ruim, né? É verdade. Então, assim, a Tulipa é uma empresa que eu gosto muito e as máscaras dele são excepcionais e eu vou trazer. Ê, delícia! Gente, meu desafio agora, a doutora Lilian vai continuar comigo nesse processo, ela continua cuidando de mim e quando eu for à clínica, vou estar filmando e nós vamos estar nas redes sociais bem ativas, ok? Ok, que aliás ela é super ativa. Deixa já seu Insta, Lilian. Lógico, gente, vamos lá. Um parêntese aqui. De tanto as pessoas me pedirem, que eu sempre dou dicas nos meus stories, eu vou criar agora um canal e toda semana eu vou fazer uma publicação de um vídeo
que eu coloquei o nome de Estética em 59 segundos para você. Então, em 59 segundos, alguma coisa eu vou estar passando para vocês. Celulite, estria, pele, corpo, alimentação e tudo mais, que as pessoas, às vezes, elas falta informação isso. real das coisas. Então, fica aí. Arroba Lilian com N, SS 2018. É meu Instagram. Bacana. Doutora Thaís, o meu desafio para você, já que ela também falou que já fez o lipochoque, eu sei que a nossa diretora também já visitou a tua clínica, né? Já. Body Solution. A gente tem umas fotinhas, dá para passar rapidinho da clínica? Como é que tá? Tá no ponto? Então pode jogar para a gente ver. No cantinho. Olha lá. A Lilian está fazendo. A Eli está fazendo o aparelho Photon Roller, que ele equivale a 5 sessões de drenagem linfática a cada sessão dele. Não sei se você conhece, Lilian, esse aparelho. E ele ajuda também na elastina, no colágeno, ele ajuda muito no processo inflamatório, que é a celulite, a gordura localizada. E o que eu falei para a Liliane, que todos os clientes dela, os amigos que vê, pode estar indo lá, vou dar uma sessão para o pessoal conhecer. Fico no Baeta Neves, pode ir lá todo mundo para tirar a celulite. Olha só. Deixa seu Insta, você tem Insta, Thaís? Não tenho. Não, só o Face mesmo na Body Solutions. Na Body Solutions. E olha, meu desafio com a Thaís, eu já sei que a Lilian Gonçalves, a nossa Liliana Gonçalves, está tratando lá, está bem magrinha, já vi o resultado. Adorando. Está adorando. E eu falei para ela, não sei o que você está fazendo, mas continua que está dando certo. Está bem legal. Bem bacana, vi que ela também perdeu bastante peso. E, ó, eu vou visitar a sua clínica e vamos ver de perto essa máquina, o poder dela, o que ela faz e vamos tudo mais. E com a Graça, a gente vai estar aqui sempre conversando sobre isso. E eu vou deixar aí no ar, para quem quiser, de repente, uma consulta com a Graça, de repente a gente pega aquela pessoa que está ali, ó, na ponta da agulha, mas ainda não tomou a decisão. Vou passar para você, para de repente a gente poder mudar a vida de uma pessoa. Com certeza. É muito bacana, com não certeza. É? Com certeza. A gente faz ela tomar a decisão porque é para o melhor, né? Exatamente. É saúde, né? E quem quiser falar comigo no Instagram também é @graça.decaro. Caro. É isso. Graça de Caro. Isso. Isso. E, gente, eu estou nas redes sociais, você já sabe, @marabassosoficial. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Nós temos, é claro, diversos e diversos assuntos. Hoje foi uma estreia. Eu quero agradecer demais vocês de estar aqui com a gente hoje, nesse programa que a gente vai dar um start inicial. Estão mais que convidadas. Elas vão voltar, cada uma no seu segmento, e vamos falar mais desse assunto, que é um assunto riquíssimo e de muita importância para todas vocês. Se tiverem perguntas, pode mandar, que nós estaremos encaminhando a cada uma delas, tá bom? Combinado assim? Gente, um beijo na alma, fique com Deus e nos vemos nas redes sociais durante todos esses dias e continue acompanhando. E meu desafio vai para você, mudança de vida já. Beleza, saúde em destaque para vocês aqui na UP TV. Beijos, boa semana, fique com Deus.